Um homem deu uma boneca de presente de aniversário para sua esposa. A mulher amou e colocou o nome de Luna. Durante a noite, a esposa colocava Luna sentada ao lado da cama, olhando para o casal dormindo com seus grandes olhos azuis. Mas logo a mulher começou a ficar assustada com o brinquedo. Ela tinha a sensação de ser observada constantemente e às vezes a boneca parecia se mover. Então, o marido foi checar Luna. Ela estava imóvel e ele ficou aliviado, mas quando se virou, viu um pequeno movimento no canto do olho dela. Ele voltou e agarrou Luna, segurando-a bem perto e olhando-a fixamente. Foi aí que ele viu algo se movimentando atrás dos olhos e de repente o olho da boneca explodiu e saíram vários vermes. O homem ficou em choque e deixou ela cair. Ele rapidamente pegou um pano e limpou tudo aquilo. Pegou a boneca de novo e viu que haviam mais vermes pressionando entre a pele e a camada externa de plástico. E foi aí que o homem disse a si mesmo: droga, terei que conseguir uma nova para minha esposa. Ela sempre diz que ama os caixinhos loiros da pequena Kate do quarteirão. Ela também não tem olhos azuis?